boleto, a tranca muito simples de abrir, já vem com as bolsas, bolsa com acabamento muito bom, bastante resistente, uma pintura interna aqui para ajudar a vedar ainda mais, apesar de ter uma borda aqui perfeita com a vedação. A bauleta a mesma coisa. Show de bola. A bolsa também. A tranca muito tranquilo. Fechamento muito mais simples. A tranca um pouquinho maior do que a da original, mas não perde nada. Agora o encaixe você faz com a mão, muito mais simples do que a original. Tranca perfeitamente. Embaixo mesma coisa, para tirar o bauleto, o top case, né? Só soltar aqui, só puxar, já sai fácil. Trancado. Um ajuste perfeito, ó. Não fica, não tem aquela preocupação mais de enroscar nada no bauleto.